Então, em nome aí da FISESP, e do grupo Até os 120, a gente agradece a presença de vocês. Obrigada, Sueli, pelo apoio aí da FISESP. E o grupo Até os 120 tem a esperança, vamos colocar assim, de trazer uma abordagem diferente de envelhecimento, né? Um envelhecimento mais espiritualizado, de acordo com o paradigma do Rabino Zalman, que a Esther vai contar para a gente daqui a pouquinho. Tá bom? Então, vocês fiquem à vontade para participar dos nossos encontros, para curtir a nossa página no Instagram, no Facebook, e para ver os vídeos lá do YouTube, né? Eu já coloquei aqui os links, mas a gente vai mandar por e-mail de novo para vocês. E quando vocês tiverem alguma observação, quiserem mandar para a gente, estamos aqui abertas às sugestões. Bom, agora a gente vai começar com a Esther se apresentando e contando para a gente sobre o paradigma. Bom dia para todo mundo. Um prazer estar de novo aqui com o grupo para a gente poder fazer essa reflexão que eu acho que é tão importante na nossa idade, a gente criar um fórum onde a gente pode discutir de uma forma relevante, vamos dizer, né, os nossos anseios, os nossos receios, os nossos projetos, a nossa vida, né? Eu acho que esse é um trabalho que tem um diferencial relacionado com isso e que vem desse paradigma, né, que a Naira começou a colocar, que vem do Rabino Zalman. Eu vou começar contando um pouco quem eu sou, para quem não me conhece, e um pouco essa trajetória de chegar nesse paradigma e um pouco como ele é. Meu nome é Esther. Eu sou psicóloga, trabalho em consultório há 45 anos, tenho um monte de formações. Atualmente, eu estou trabalhando principalmente com trauma, estresse, e dentro de uma visão sistêmica que vem das constelações familiares. E já faz bastante tempo, acho que uns 11 anos, que nós estamos juntas, eu e a Ana, trazendo esse paradigma para cá. Então, o que que é, vamos dizer, o diferencial desse paradigma? Ele está relacionado com uma circunstância que aconteceu com o Rabino Zalman, que era um rabino já muito bem-sucedido dentro da, vamos dizer, dentro da vida judaica. Ele foi o criador de um movimento chamado Jewish Renewal, que é muito grande nos Estados Unidos e em muitos lugares do mundo já tem vamos dizer, esse tempero, né, esse jeito vivo de se relacionar com o judaísmo. E assim, num determinado momento da vida dele, quando ele estava próximo dos 60 anos, ele começou a ficar preocupado com a idade. Se sentiu deprimido, não entendia muito bem o que é que estava acontecendo, e um dia ele falou: "Eu acho que é porque eu estou com medo de ficar velho, ficar dependente, perder tudo que eu consegui em termos de desenvolvimento pessoal, virar uma pessoa que não está com o pleno potencial." E aí ele decidiu fazer uma coisa que eu acho muito interessante, que é buscar uma visão, e que é inclusive uma abordagem que às vezes é muito usada por essas terapias perenes, né, os indígenas e tal. Ele foi para a natureza, ficou 40 dias sozinho, meditando, rezando, estudando, para buscar uma resposta para o que ele estava sentindo. Quando ele saiu, ele escreveu um livro, chama Mais Velhos, Mais Sábios, que vai ser relançado aqui no Brasil, ele está esgotado, onde ele coloca esse paradigma, que eu acho que tem uma característica muito interessante, e que faz desse trabalho alguma coisa que nós precisamos fazer juntos, né? Normalmente, os paradigmas de envelhecimento, eles estão ligados a dois caminhos. Um é o declínio, que é aquele que ele se identificou quando ele envelheceu.
Falou, eu vou declinar, eu vou perder o meu potencial, vou perder meu espaço na sociedade, né? Que é o mais, vamos dizer, é o paradigma mais antigo, né, relacionado com envelhecimento dentro da nossa sociedade. O segundo paradigma é um que é uma tentativa de se permanecer jovem. Quer dizer, eu não quero envelhecer, né? Então, hoje, com todas as condições, os recursos que a gente tem, buscar permanecer jovem. Não envelhecer, trabalhar todo o tempo que puder, dentro da mesma, vamos dizer, da mesma, das mesmas expectativas, né, que a gente tinha antes, a gente buscar se vestir como jovem, não se identificar, não contar a idade, né, fazer plástica quando possível, né, para poder estender a juventude, né, forever young, né, que todo mundo conhece. O que o Rabino Zalman disse, começou dentro desse processo de reflexão, é mostrar que existem características dessa fase de vida que são muito especiais e diferentes de outras fases. É uma época que hoje está provado que o nosso cérebro muda. O cérebro maduro, ele tem mais conexões entre os hemisférios. A gente gera outro tipo de percepção da vida. Existe a possibilidade da gente ter mais calma emocional, né? Existe um processo de diminuição da atividade das áreas todas que são mais, vamos dizer, que estão relacionadas com a captação de perigo, tal. Então, a gente pode diminuir, né, o nosso nível de ativação. E existem coisas que só acontecem nessa fase, né? Então, mais ampliação da consciência pode acontecer, conexão com a espiritualidade é muito forte, os processos intuitivos e ampliação da consciência, elas são mais típicas nessa fase do que em qualquer outra. Então, o sábio é sempre velho, né? Porque ele precisou ter toda, vamos dizer, toda a quilometragem, né, de experiência e essas condições que começam a acontecer a partir dessa fase. A gente começa, vocês devem sentir isso também, ter impulsos que vêm vamos dizer, do nosso profundo, né, do nosso eu profundo, em busca de respostas filosóficas em relação à vida, em relação ao que nós já fizemos, o que realmente é importante. Existe uma diminuição da velocidade de tudo, né, de todo o nosso processamento. E essa diminuição da velocidade, a gente pode achar que é ruim, mas ela está a serviço da gente poder realmente ir mais devagar e fazer o trabalho que é necessário fazer nessa fase, que é muito mais, vamos dizer, centrípeto do que centrífugo, né? É muito mais para dentro do que para fora. É uma época de maior introspecção e é a oportunidade da gente fazer isso. Se nós criamos essa possibilidade de ter grupos, oportunidades, onde a gente realmente fala sobre os nossos temas, né, eles se transformam em sabedoria pura. Então, o nosso trabalho aqui é a possibilidade de oferecer isso. A gente já faz isso há 11 anos, a Ana e eu, no grupo chamado Kola Kavod, né, da comunidade Shalom. E em outros lugares, né, onde a gente tem a chance de juntar pessoas dessa idade ou pessoas mais jovens, mas que queiram rever essa fase da vida como uma fase especial e conhecer as características e aprofundar elas. Nós, dentro da visão do Rabino Zalman, só para terminar, e depois eu passo para a Ana, que nós vamos falar hoje bastante disso, esse é um trabalho necessário nessa fase, que oferece essa possibilidade e tem que ser feito.
Quer dizer, é como se nós pudéssemos fazer o que a gente faz em outras fases, quando a gente se estimula, né, a fazer com uma criança, por exemplo, a gente tem que estimular ela a andar, a gente tem que estimular ela a falar, né, a gente tem que estimular depois a criança a ir para a escola e aprender e tal. Nessa fase, nós precisamos gerar esse espaço de estimulação desse caminho. Então, nós vamos falar um pouco hoje, bastante, sobre essa coisa da sabedoria, né? Passar para a Ana, minha colega querida. Bom dia para quem eu ainda não cumprimentei. Bem-vindo todos. Meu nome é Ana Schutter. Como vocês já devem ter visto na mídia, e como diria o Rabino Zalman, eu tenho 70 anos de experiência de vida, muito bem vividas, graças a Deus. Eu tenho dois filhos, infelizmente ainda não tenho netos, ninguém se animou. E eu tenho algumas formações, eu sou fonoaudióloga especializada em distúrbio de aprendizagem, sou terapeuta familiar, sou mediadora, mas quando eu tinha quase 50 anos, eu me interessei muito, a Esther me apresentou o paradigma do Rabino Zalman, a gente fez uma formação de 4 anos nos Estados Unidos, e eu hoje, além de estar junto com a Esther divulgando esse paradigma maravilhoso, também sou uma das coordenadoras do grupo Cola Cavó da Comunidade Shalom, onde a gente discute todo domingo esse paradigma, e também faço parte do Seidim Internacional, aonde somos todos ligados aos paradigmas dos envelhecimentos. Bom, eu vou começar compartilhando uma tela. Bom, o nome do nosso grupo é Envelhecer. E hoje nós vamos falar de como servir como um ancião sábio. Como agir como um guia, como um mentor ou uma mentora, um agente de healing, de reconciliação, a serviço da família, da comunidade e do planeta. Então, a primeira pergunta que nos vem é: o que é um sábio? O sábio é alguém que é rico por ter uma sabedoria intuitiva, ou seja, através das nossas experiências de vida, nos nossos anos de experiência de vida, a gente foi adquirindo essa sabedoria. Assim como esse menino que está subindo degrau por degrau, a gente foi também subindo degrau por degrau. A cada novo ano, a cada nova experiência de vida, a gente foi agregando uma sabedoria. É também, ser sábio também é uma perspectiva filosófica e, como eu já disse, nascida dessa nossa experiência de vida. Ele é aquele que vive com a sua experiência de vida. Nós estamos conscientes, mais que conscientes, que nós estamos aumentando muito em número. Nós somos muito mais do que nós já fomos e seremos muito mais. Tanto na nossa cidade, no nosso país, no nosso hemisfério, quanto no nosso planeta. Então, é importante que a gente tenha isso conscientemente. Nós somos um número muito grande de pessoas. E nos deparamos diariamente com informações sobre como os idosos sofrem, como eles têm doenças, como eles têm perdas físicas, perdas de energia, perdas financeiras. Estão sempre olhando para nós e se penalizando pela nossa situação. E é claro para a população em geral que, desta forma, o idoso tem necessidades a longo prazo, ou seja, durante muitos anos, na medida em que nós estamos vivendo muito mais, as pessoas se conscientizam, porque querem, que nós somos pessoas que vão necessitar delas por muito tempo. E a sociedade pensa assim: cabe a nós, como sociedade, arcar com esse ônus, como se nós fôssemos um ônus.
Então, tem todos os direitos fundamentais do idoso, que sim, devem existir, que sim, são importantes que sejam divulgados, mas não como um peso. Será se estar velho hoje é um estresse? Nós vamos viver estressados porque nós estamos gerando ônus e eles vão viver estressados porque nós somos um ônus para eles? Onde estão as oportunidades para essa onda de idosos? Necessitamos, com urgência, reformular esse pensamento. Nós necessitamos mudar esta forma de pensar. São incríveis as possibilidades que nós, a população de idosos, pode oferecer e contribuir para essa cultura e para a humanidade. Nós, anciões, somos uma... Alguém falou alguma coisa? Nós, anciões, somos uma população socialmente preocupada, experiente, sábia e habilidosa. E é isso que nós precisamos mostrar. E é isso que nós precisamos divulgar. Mas atravessar o limiar para se tornar um sábio é como pisar no desconhecido. Por quê? Porque, assim como os pioneiros, nós estamos vivendo esse momento único da história da humanidade. Nunca na humanidade houve uma população tão grande e tão longeva. E nós temos que nos apropriar dessa oportunidade, porque está na nossa mão, nós somos os pioneiros deste caminho. Nós podemos criar uma cultura política que possa fazer mudanças, porque essas mudanças vão mudar o futuro dos próximos idosos e da nossa sociedade. Então, a gente pode contribuir para que nos sintamos desafiados e para que possamos continuar nos expandindo e não nos fechando. Se a gente pensar nas várias tradições, os costumes e os rituais são orientados e transmitidos dos mais velhos para os mais jovens. Então, a gente vê isso na cultura judaica, na cultura indígena, em várias culturas. Porém, hoje a gente vive uma vida muito agitada, que não permite mais uma convivência tão especial com os jovens. Anos atrás, alguns muitos anos atrás, os idosos viviam nas mesmas casas que seus filhos e com seus netos. Tinham uma convivência muito mais próxima. E eram eles que eram que transmitiam esse lado amoroso para os netos, enquanto os filhos estavam preocupados em fazer sua vida, em ganhar dinheiro, em seguir na profissão. O recurso que nós, idosos, temos é extremamente precioso e não pode ser perdido, não pode ser desperdiçado. Precisamos trazer esses recursos mais para perto dos nossos jovens. Um ancião é aquele que trabalha para sintetizar sua sabedoria, como a gente já viu. Sabedoria essa que ele adquiriu ao longo da sua experiência de vida e para transmitir como legado para as futuras gerações. A gente não pode perder isso de vista. Assim como os anciões das tribos do passado, nós somos os guardiões da sabedoria. Temos a responsabilidade de manter o bem-estar de nossa família, das comunidades e do próprio planeta. Nós somos as testemunhas dessas visões duradouras. Temos que transmitir para as futuras gerações nossas visões e nossas experiências, porque senão, quando nós nos formos, essas visões e experiências se vão com a gente, então ficarão
com ninguém. Não deixaremos herança se a gente não puder transmitir. Então, pensamos em algumas ações que a gente possa querer realizar. Então, vamos ver que ações nós estamos só sugerindo, vocês podem ter outras. Então, ações junto à família e às pessoas próximas. Pensar em questões e problemas dos quais você tenha uma opinião, você tem uma ideia, uma possível solução. Você pode sugerir e pode até orientar. Para a sua comunidade, você pode telefonar, escrever carta, mandar e-mails, mandar links para os candidatos que você ajudou a eleger, para a mídia, sobre as questões que te importam, sobre as questões que te incomodam. Junte-se às organizações que se dedicam a resolver questões que você considera importantes. Existem milhares de ONGs, milhares de organizações, não só na nossa cidade, no nosso país, mas no mundo, e a gente pode querer se juntar a elas. E outras questões que você gostaria de fazer parte. Então, a partir de agora, eu gostaria que vocês anotassem, eu vou fazer algumas perguntas para vocês pensarem sobre elas e depois vocês vão se dividir em grupos para discutir no grupo. Eu vou passar uma a uma para explicar melhor e depois eu deixo todas elas na tela. Vocês não precisam ficar aflitos se não der tempo de anotar. Então, como eu posso melhor servir o meu planeta? Como posso melhor servir a minha nação? Eu gostei muito dessa foto da Tarsila, porque ela serviu a nação dela retratando o país dela. Achei isso muito bacana. Como eu posso servir a minha comunidade? A minha família? E como eu posso ajudar as pessoas que vão se tornar anciões, que já estão com a sua sabedoria a caminho, e como eu posso ajudá-los nesse processo de se tornarem sábios, de perceberem a sua sabedoria e como fazer para chegar nesse momento. Então, aí estão as quatro perguntas. Eu vou deixar na tela e nós vamos dar 5 minutos para vocês pincelarem uma resposta e depois vocês serão reunidos em grupos e vão discutir com seus pares. Alguém tem alguma dúvida antes da gente passar para as perguntas? Ok, então... Anotem as perguntas e vocês têm 5 minutos para responder, por favor. Gente, acho que já deu tempo de dar uma pincelada nessas perguntas. Nós vamos agora dividir vocês em grupos. Vai aparecer na tela que vocês foram escolhidas para estar no grupo tal. É só aceitar e entrar. E nós vamos dar 15 minutos para que vocês possam discutir com profundidade essas questões. Tá bom? Eu acho que agora pode ser uma discussão. Se alguém ficou com alguma pergunta, algum questionamento relacionado com isso, que foi discutido aqui, né? Se alguém sente algum obstáculo nesse processo, né? de se reconhecer como um sábio, né? E poder contribuir como um sábio, ou se todo mundo está bem, quer dizer, claro que esse é um grupo que é, assim, diferenciado, né? Porque vocês já estão aqui, né? Assim como estão em outros grupos, né? Tem pessoas
que não estão engajadas e que estão infelizes nessa fase, né? Tem muita gente deprimida quando envelhece, né? Então, são pessoas que talvez precisem muito, né, de uma reflexão como essa e de poder reconhecer o valor da sua trajetória, né? Que a gente está conseguindo falar aqui, compartilhar, e trajetórias maravilhosas, engajamento, né, crescimento pessoal, né? Então, acho que a gente poder só pontuar isso, né? E ver se tem alguém que quer fazer algum comentário em relação a isso, alguma pergunta. E daí a gente vai... Fala, Tânia. Queria agradecer, né, teu compartilhamento e dizer que, assim, a Tânia é uma das pessoas jovens que se juntou a gente. É muito interessante, porque, assim, não são muitas pessoas, mas eventualmente no grupo aparecia, assim como a Tânia, alguém que é jovem e que quer discutir essa questão, né? Não só porque não está nessa fase, mas compreende o que é envelhecer dentro dessa visão, né? De que é uma fase da vida que vale a pena a gente se preparar para ela, inclusive, com esse novo modelo, né? Porque senão, fatalmente, pode ser que a gente entre nessa coisa dos modelos de declínio, etc. Né? Então, muito legal a Tânia vir, né, às nossas reuniões. Ela é a mais novinha do grupo, com certeza. Quem quer comentar alguma coisa? Senão nós vamos entrar numa meditação. Obrigada, Silvia. Eu acho que você trouxe um tema que é muito importante. Nós vamos falar dele num dos próximos passos, né? Que eu acho que é muito importante poder olhar sem considerar um tabu, né? Poder falar da morte e das completudes todas, né? Que estão, de alguma forma, incluídas, né? nessa questão da morte física, né? Mas, assim, poder olhar para esse peso, né? E poder transformar ele em ouro. Isso é alquimia, né? Que é o nosso trabalho nessa idade. Né, acho que é muito comum essa experiência de crise, né, de transição, mas eu acho que as transições, às vezes, são difíceis mesmo, dolorosas, né, mas elas têm um potencial incrível de transformação, de revisão e de reflexão. Quer dizer, a sabedoria está muito no processo dessa revisão, né? Dessa transição, dessas perguntas, né? O que, que é que eu quero, o que, que é importante, o que, que não é mais importante, né? Mas eu acho que isso são temas fundamentais, eu acho, que dessa fase, perguntas que precisam ter reflexão. Elas são boas demais para deixá-las para lá, né? Então, que bom, muito, muito obrigada. E muito bonito o jeito que você coloca, quer dizer, que a gente joga luz aonde já existe sabedoria, né? Aonde já existe arte, onde já existe o recurso, né? E isso é uma das coisas que é muito importante, porque tem muita gente que tem todo esse recurso dentro, e está identificado com o declínio, né? Então, a gente poder iluminar esse processo, né? E para isso se vocês assistiram ou quiserem assistir, né, algumas dos nossos encontros passados, a coisa da revisão da vida, né? Poder realmente olhar para isso, a coisa dos relacionamentos, a coisa dos perdões, né? A coisa da autoaceitação, né? Então, assim, um trabalho para poder a gente iluminar a gente mesmo, a gente iluminar o outro, né? E deixar que toda essa luz se expanda. Eu acho que isso é parte um pouco, né, de como a gente pode servir, né, as pessoas. Então, agora, nós vamos para um exercício, é uma meditação, está relacionado com um sábio que mora dentro da gente.
Nós já fizemos esse exercício uma vez, acho que no nosso primeiro encontro, há bastante meses atrás. Mas ele é tão interessante, tão importante no trabalho do envelhecimento, que a gente resolveu fazer mais uma vez agora, conectado talvez com essas perguntas, né? Essas reflexões que nós estamos fazendo hoje, né? Eu vou só comentar rapidinho e aí nós vamos entrar. Nessa fase, existe um arquétipo, que é o arquétipo do sábio, né, do qual nós estamos falando. Ele só ronda a gente quando a gente envelhece. Quer dizer, não é habitual que a gente possa sentir a presença desse sábio quando a gente é mais jovem, embora a gente possa ter muita sabedoria, né? Dentro da religião judaica, ele chama Atik Yamin, mas ele está presente em todas as culturas, de alguma forma, aquele sábio para quem as pessoas vão perguntar as coisas quando elas têm dificuldades. E geralmente é uma entidade, né, um sábio, que traz você de volta para você, que fortalece a tua relação com a tua sabedoria ou com alguma coisa que você, de alguma forma, precisa olhar no seu caminho para poder encontrar uma resposta. E esse exercício que nós vamos fazer agora, eu acho que assim, foi o exercício mais importante no meu trabalho de sabedoria. Quando nós fomos atrás do trabalho do Rabino Zalman, eu fiquei muito impactada com essa meditação. E eu a uso com muita frequência, eu comigo mesma. Quando eu tenho uma dificuldade, eu tenho alguma coisa que eu não sei o que fazer, ou eu preciso ver uma questão por uma outra perspectiva, eu dou uma parada de alguns minutos e faço essa imersão dentro de mim. Eu vou levar vocês para esse lugar agora. Tá? Eu vou pedir para cada um de vocês entrar em contato com o seu próprio corpo agora, prestar atenção um pouco, né, cada um em si próprio, na sua respiração. Sentir a presença do chão tão estável embaixo dos pés, os apoios da cadeira. A presença nesse ambiente seguro. Encontre algum lugar confortável no seu corpo para desfrutar alguns instantes desse conforto. Poder desfrutar do silêncio é tão importante, para poder ouvir vozes bem sutis que estão dentro da gente, sentir a vida que está nos nossos corpos, perceber o fluxo da inspiração, da expiração. Eu vou pedir para vocês sentirem novamente, na sua expiração e inspiração, uma luz que pode começar preenchendo você. A cada inspiração, ela preenche seu corpo. Eu vou pedir que você traga o seu foco para o seu coração, percebendo que a luz que passa por ele emana dele e constrói um caminho que começa a se desenvolver à sua frente. Observe o caminho que se forma a partir dessa luz.
e comece a caminhar por este caminho de luz, até que ele leve você a alguns degraus que sobem. Permita-se começar a subir. Deixe que seus sentidos participem deste caminhar. Enquanto você sobe alguns degraus que vão levar a uma porta. Eu vou contar até 10 enquanto você sobe os degraus lentamente, no seu tempo, percebendo a subida. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você está diante da porta. Perceba como ela é. E você bate na porta. Ela se abre. E você é recebida, recebido pelo seu sábio interior, ou sábia. É o seu self espiritual, seu Atik Yamin. Ele ou ela são a corporificação da compaixão e da sabedoria infinitas. Perceba como é o seu sábio ou a sua sábia interior. Sinta o amor e o reconhecimento do seu Atik Yamin pelo seu progresso na vida até agora. Ele recebe você com um abraço e um olhar muito, muito benevolente. Perceba como é sentir o abraço, o acolhimento que ele oferece para você, ou ela oferece para você. Perceba a sensação no seu corpo de ser incondicionalmente aceita. E agora, permita-se pedir para o seu sábio interior uma orientação sobre alguma questão que preocupa você nesse momento. Essa orientação pode variar desde um conselho prático, ordinário, ou uma indagação existencial ou sagrada. Depois de perguntar, permita-se permanecer num estado de completa abertura, de receptividade, de forma que a resposta possa se manifestar na sua consciência como um sinal, palavras, um símbolo, ou mesmo uma sensação interna de saber, de compreender. E descanse um silêncio por uns instantezinhos em contato com essa resposta. Se você não receber ou não compreender, saiba que no tempo certo essa orientação virá. Em contato
com esse momento de abertura para a resposta. Você sabe que você pode voltar sempre que quiser para fazer novas perguntas e receber novas respostas. E agora, peça uma bênção para o seu sábio interno. Abra espaço para receber a bênção que ele oferece, ou ela. De novo, podem ser palavras, pode ser algum toque terno no seu corpo, pode ser um olhar benevolente. Tome um tempo para poder sentir no seu corpo o efeito dessa bênção, desse contato. E agora agradeça o que você recebeu e se despeça do seu sábio interno. Sabendo que você será sempre bem recebido, sempre que quiser. Dirija-se de novo para a porta por onde você entrou, atravesse a porta e com alegria e confiança desça os degraus da escada, retornando lentamente até a base dela. Retome de novo o caminho de luz que trouxe você até a base da escada. E volte a encontrar o seu lugar na sua cadeira agora. Deixe que o caminho de luz se integre dentro de você e que se torne um recurso sempre disponível, sempre que você quiser se dirigir para o seu sábio. Note mais uma vez o seu corpo, sua respiração. E no seu tempo, deixe a luz entrar através dos seus olhos, abrindo quando desejar. Se o seu corpo quiser fazer algum movimento, deixa acontecer. E poder voltar a fazer contato com o nosso grupo. E eu gostaria de abrir espaço agora, né? Para quem quiser compartilhar a experiência, como foi. Não precisa necessariamente contar o conteúdo todo, né? Mas como foi viver, né, essa experiência. Que é o seguinte, o sábio, ele é sábio. Ele sabe o que é para o que a gente precisa, na verdade, né? Às vezes é apoio e é luz e é abraço. E às vezes é bronca. E às vezes é alguma coisa que você nem compreende. Eu não sei se todos compreenderam as respostas. Porque às vezes vem uma resposta que você não entende direito o que é. Mas ela é importante ser recebida de algum jeito. Em algum momento, às vezes no futuro, a gente consegue compreender do que é que esse sábio estava falando. Né? Eu tenho experiências já de
11 anos com a minha sábia. Ela é uma sábia, é sempre a mesma. Ela está sempre vestida do mesmo jeito. É muito interessante o espaço onde ela mora, quer dizer, onde eu chego, hoje está muito enriquecido de coisas. É um cenário muito interessante, né? Que acabaram aparecendo novas coisas, né? E eu vou sempre para esse lugar e tal. Já teve vezes que eu vou e faço uma pergunta e a sábia pega e fala assim, mostra para mim um banco para eu sentar junto com ela e olhar para o céu à noite, o céu estrelado. Ela mostra o céu para mim. E às vezes eu fiz uma pergunta que eu falo, mas como assim? Né? É importante eu sentar naquele banco e olhar para o céu estrelado. É lá que está a resposta, de alguma forma. Né? Então, eu acho que é interessante a gente poder compartilhar, porque a gente recolhe experiências que são sempre únicas, né? E que, de alguma forma, são respostas. Que ou vem na hora ou vem depois, vale a pena manter, vamos dizer, nutrir esse relacionamento. Porque, na verdade, é um relacionamento que você acaba fazendo com essa figura, né? Que está sempre lá, à espera, sempre à espera. E sempre acolhedora, de alguma forma, né? Para te dizer, fazer o que precisa acontecer, né? Bem rapidamente, uma forma de treinar essa relação com o sábio é fazer pequenas perguntas, perguntas simples do dia a dia e sempre exercitar, até você manter essa relação mais fortalecida. Gente, muito obrigada. Eu quero passar a fala para a Nara, né, que vai finalizar o nosso encontro. Eu quero agradecer muito essa oportunidade de estar com vocês e espero encontrar vocês nos próximos. Temos muito o que falar. Nara. Bom, nós, em primeiro lugar, obrigada, Esther, obrigada, Ana, pelo tempo de vocês. Né? Acho que é muito importante para todo mundo que está vendo aqui esses exercícios e cada vez vai fazendo mais sentido, né? Um após o outro. Quero convidar vocês de novo para curtir as nossas páginas no Facebook, no Instagram, no YouTube, que já tem lá alguns vídeos. E se tiver alguma dúvida, quiser fazer alguma colocação, mandar um e-mail para esse endereço. Então, se vocês quiserem tirar uma foto da tela e ficarem com essas informações. O nosso próximo encontro será dia 5 de outubro, mesmo horário, das 8h30 às 10h30. É uma terça-feira, então tem gente que falou que não pode normalmente quarta, então a gente vai mudar dessa vez, tá bom? Obrigada, Sueli, pelo apoio da FISESP. É muito importante a gente ter a FISESP aqui nos auxiliando. E obrigada a todos, um ótimo final de manhã para todo mundo. Obrigada.